seja bem-vindo. Portas abertas da minha mente. Pânico, sem a rata. Confusa, material e intensa. O que se passa? Just for me. Oh, yeah. Seja bem-vindo ao meu mundo, meu povo. Onde minha insanidade descansa. Abra a janela, deixa a luz chegar. Iluminar os pensamentos que aqui dentro há. Lavo as palavras, reflito com meu reflexo. Vou buscar um nexo e tem quente já. Alimento a mente, dou ração pra alma. Pacientemente, dou razão pra calma. Rego a semente, cuido bem do... Oh, damn. Fuck the police. Yeah, nigga. Fuck the police. Bitch ass cop. Deixa eu arrumar a sala de estar. Alguém pode querer aparecer pra visitar. Mexendo sem querer numa gaveta qualquer. Encontro algumas linhas sem cabeça nem pé. Talvez tenha um conserto e alguma serventia. Guardo numa melodia, depois vejo quem quer. Quem vem lá, sem avisar pra variar. Não repara na bagunça, mas pode ficar à vontade. Guardo qualquer Oh, sorry, man. Oh, oh my God.